Estamos aqui em Coimbra, hoje segunda-feira, nós chegamos aqui no sábado, minha bike estava sem freio. E aí ontem, domingo, nós optamos ficar na cidade e hoje de manhã fazer a substituição da pastilha de freio. E aí nós estamos aqui na Decathlon. E aí nós aproveitamos também porque o alforje da minha bike estava com problema e daí fizemos a substituição, compramos um outro e aí estamos aguardando aqui. Na Decathlon não conseguiu resolver tudo, que tinha que não só apenas trocar a pastilha de freio, mas tinha que fazer algo mais. E aí nós tivemos que vir numa loja de bike. E chegando aqui na loja, o pneu da minha bike furou, faltando ali uns 500 metros, aí o pneu furou, daí já tá resolvendo tudo aqui, já tá trocando a câmara de ar, já tá resolvendo tudo que tinha que fazer pra gente seguir. Então agora vai. Mas tirou as pastilhas, certo? Tirou. Ah, tirou tudo lá. Hoje estamos aqui em Coimbra. Nós estávamos saindo pela manhã, tivemos um probleminha na bike, freio, e daí de repente foi um pneu. E aí chegamos aqui na Bike Zone e encontramos o Ricardo, uma pessoa extremamente bacana, disposto, nos orientou, nos deu várias informações. Então a gente queria deixar a dica aqui em Coimbra para quem precisar vir aí, que o Ricardo sempre vai estar aí, né, Ricardo? Claro que sim. Já fez o caminho de Santiago 12 vezes, gente. Já indicou alguns trechos pra gente aproveitar o caminho, alguns lugares bonitos. Então, bem bacana, viu? E é isso aí. Ricardo, aonde que você está localizado aqui em Coimbra? Só para deixar o endereço para o pessoal aí. Nós estamos na Quinta da Portela. É uma zona onde passa o Caminho de Santiago, mas o Primitivo. O Caminho Primitivo passa mesmo do outro lado da estrada, o Caminho Central não passa, mas alguma coisa que seja preciso, estamos cá para ajudar, sempre. Claro. E é isso aí, galera, muito bacana, o Ricardo aí é uma pessoa extremamente prestativa. Obrigado aí por tudo, um abraço. Obrigado. Hoje nós saímos um pouco tarde de Coimbra, devido ao problema na bike que a gente teve que arrumar. Então, até agora, são 4 horas da tarde, estamos aí com 48 quilômetros pedalados. Tá bem quente, só que a gente tá pedalando aqui no meio do mato, então tem bastante árvore e aí fica bem gostoso para pedalar. Então, acaba não judiando, então tá bem legal. E aí, sinalização bem tranquila, tem até um totem aqui, né, mostrando onde está a minha bike, bem sinalizado, tá bem tranquilo, tá fluindo bem o pedal. Então hoje acredito que vamos ali pedalar mais aqui umas 2 horas, né, e aí ver um local pra gente parar. Para quem pretende fazer esse caminho e está em dúvida em relação à melhor época, eu, na minha opinião, essa época agora não é a melhor. Muito, muito quente. Quando você está pedalando na estrada de chão, ali na trilha, é quente? É. Só que quando o caminho te joga no asfalto, aí fica muito mais quente. Aí judia bem mais. Então eu acredito que lá para final de agosto, setembro, de repente seria uma época mais apropriada. Porque agora é bem complicado. Chegamos hoje em Águeda, saímos de Coimbra, saímos tarde por conta do problema que tive com a minha bike, que a gente teve que resolver. Foi tranquilo, o caminho tá bem sinalizado. Amanhã nossa intenção é chegar em Porto, né? Depois de Porto, aí a coisa começa a ficar bem mais tranquila, né? Ficar bem mais movimentado, bem estruturado. Então, é isso aí, pessoal. Ficamos por aqui hoje. Vamos descansar, nos organizar para sair amanhã bem cedinho.